galera cadê galera deixa eu ver se meu som tá bom aí deixa eu ver se meu som tá bom deixa eu ver deixa eu ver se meu som tá bom deixa eu ver tá ótimo meu som tá ótimo meu som tá ótimo tá ótimo meu som fala galera Uai. que isso filho Poxa, tá pagando a live aí meu filho tá pagando a live aí por quê? Eita poxa, veio aqui deixa eu ver aqui deixa eu ver tá pagando a live aqui meu celular pagou a live que que, que é <laughs> <laughs> Bom dia, galera! Que que é isso? Tá dando pau aqui, gente? Tá dando pau na live aqui, meu Deus do céu. Bugou a live, mano. Bugou a live? Como assim, bugadaça a live? Não, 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 não. YouTube não buga o tio Léo, não, tiozão. Não buga o tio Léo, não, que tá começando aqui mais um Forca. Sejam muito bem-vindos aqui à live do tio Léo. Tá começando mais um Forca aqui. Irado pra você que acabou de chegar aí, sexta-feira. Você tá aí já depois da aula, tranquilaço. Tranquilaço aí em casa, depois de ter batido aquele rangão, né, velho? Arroz, feijão, Farinha, alface, tomate, beterraba, batata, pirê, depois ainda mandou de sobremesa aquele doce de leite gigantesco, mais arroz doce, mais goiabada, e agora tá parecendo, sabe o que, uma tartaruga no deserto deitada de barriga para cima, <laughs> Fala, galera, tranquilo, sejam muito bem-vindos aí à live do Tio Léo aí. Sejam muito bem-vindos, estamos juntos aqui. Eu sou o Tio Léo e você está muito bem-vindo. Você seja muito bem-vinda aí à live do De com ela. Está começando mais um Forca aqui com você. Enquanto isso, a gente vai dando um salve pra galera que já tá na live aí, já deu like na live, já tá na live. Deixa eu ver aqui. A Diana Ayrton, Simba, Gato Curioso, Isaías Tangirofa, número um do Tio Léo. E aí, Gato Curioso, que mandou Clófi, Kioto, Henrique, Renekite, Rene, Rene, Mundo da Gigi lá na locações, Nicolas, quem tá aí muito mais, já vai deixar o like pro Tio Léo e vamos que vamos, galera, porque só cês no universo dos games do De Rolê com Elas e o Tio Léo. Como é que vocês estão, seus cabeças de repolho do sacolão? Tudo bem com vocês aí? Tiveram aula hoje? Estão aqui já liberados para o final de semana? Podemos ter lives todos os dias e podemos estar juntos ou ainda não? Temos que estudar para a prova, alguma coisa assim? Vocês têm que me falar, valeu? O Nicolas já chegou e falou assim, Tio Léo... Já dei like na live, o Nicolas já falou que já deu like na live, velho, o Nicolas já chegou, falei, já dei like na live, mundo da Gigi falou assim, eita, já tô pronta pro final de semana, vou dormir até de madrugada, vou ver as lives do canal do tio Léo até duas da manhã, aê, esse já comecei a gostar, já comecei a gostar disso aí, hein? Já comecei a gostar disso aí. Fala aí, mundo da Gigi, Isaías girou, Renekait. Cadê as meninas namoradeiras aqui que ficavam de manhã aqui namorando? Os meninos sumiram todos, né? Já sumiram todos, já não tem mais ninguém. Cadê a Arco? Cadê a Mili? Sumiram todas, né? Sexta-feira some as meninas, né? Vai tudo namorar e deixa o tio Léo aqui sozinho, né? Eu entendo, eu sei. Na minha época era assim também. Eu ficava sexta em casa, minhas amigas iam namorar, eu ficava sozinho. Beleza, mas tudo bem. Faz parte, então. Falando Ana Beatriz, um beijo pra Ana Beatriz. Que botou uma borboleta colorida no final do nome Eu achei muito lindo Ana Beatriz, seu nome tá lindo no YouTube Muito bem, o Simba tá rindo Porque o Simba é ex-namorado da Milikit E do... Mentira Milikit é a irmã do Simba Ela é... O Simba aí é ex-namorado da Arco É isso mesmo Acho que é isso Fala aí, Gato Curioso E aí, galera tão pronto então para o Forca Se você tá pronto para o Forca Sobe aí, hashtag Eu tenho alergia a doce de leite. Sobe aí, hashtag, #eu tenho alergia a doce de leite, vai subindo aí pra gente começar o jogo aí. Vamos lá subindo, subindo, subindo. Tô à procura de um que você tá aí à procura de um o quê, rapaz? Tá à procura de um o quê? Eu tô treinando hoje porque é sexta-feira eu fico frenético. Eu fico querendo fazer uns uns jab de direita, jab de esquerda, soco direto, soco direto e punch. E can... come, come, ha. Eu começo a fazer isso na sexta-feira porque eu fico muito feliz na sexta-feira e eu fico assim louco porque eu quero jogar e ganhar de vocês aqui. no foca de hoje e a primeira palavra que já é estranha. Vocês podem ver aqui meu efeito de pobreza. Pobre no YouTube, prazer. Eu sou o tio Léo. tio Léo faz live de descalço. Tem estrelinhas da Shopee, um quadro quebrado e um fio passando no meio. É o tio Léo, o youtuber mais pobre do YouTube aí. Muito obrigado por vocês me estarem participando aí. Vamos lá! Eu tenho alergia à dor de leite, mundo da Gigi já mandou, bloco já chegou, o tio é o Melhor. Sejam bem-vindos ao YouTube. Mais pobre do YouTube, seja aí muito bem. Eu tenho a Legenda Tio Dojele. Valeu, Nicolas! Bora pra mais um Forca aqui! Atenção pra você que tá chegando aí e quer jogar o Forca com a gente! Vem pra cá jogar o Forca aqui! Porque hoje nós estamos em Saraços aqui, porque é sexta-feira, meu irmão, e sexta-feira a gente faz o quê? <laughs> a gente comemora porque é sexta-feira e sexta-feira todo mundo fica feliz então vamos começar aqui a primeira palavra do Forca já está aqui no quadro e você que está querendo chegar aí já chega, coloca a sua bateria do celular aí liga a sua bateria porque vai ferver agora o Forquim liga a sua bateria e já põe no final já põe no final aí a sua bateria aí liga em melhor a internet, conecta lá no vizinho a senha do vizinho é McChedda sem cebola pode testar aí, conecta no vizinho que o vizinho tem 5G e tem muito mais tráfego de dados para você poder aqui quem é mais rápido então pra você Jogar aqui no quadro, nós já temos a palavra aqui que tem seis letras. Seis letras aqui para você poder adivinhar. E quem ganha aqui, meu amigo? Quem ganha o forco aqui vira inscrito blue. O que, que é inscrito lá o inscrito Blue, você tem o seu nome azul, sim, o seu nome fica azul. E você vira como se fosse o Naruto aqui do nosso canal. Você tem tanto poder que você começa a transpirar e queimar o fogo igual o Goku, mano. Então você pode aí, presta atenção então, pra você jogar aqui. Cadê a galera que desceu? Não comecem as letras a subir. Subam as letras, subam as letras, que o tio vai escolher agora. Subindo as letras, você pode falar qualquer letra aqui. E pra ingressar no nosso jogo, você tem que dar like na live. Segura o seu dedo na tela aí, três segundos. E solta o dedo e solta o like. Então, pra você entender muito bem, pra você jogar aqui, você tem que ter dado like na live e se inscrever no canal. Se você não se inscreveu no canal, você é um fraco. Você é um fracote que não consegue nem ver One Piece em um mês. E leva mais de seis meses para ver um one piece enquanto você poderia vir em um mês e você não consegue ver mais isso então você precisa aqui vir jogar com a gente então comecem aí a mandar as letras para frente que é a hora que eu vou pescar alguém aqui eu só pesco quem deu like na live agora então primeira letra valendo aqui no quadro com seis letras valendo um inscrito blue assim presta atenção que agora eu vou escolher você Deus acima de todos fuja ele que é letra P temos letra T, Não temos letra T. Temos então a primeira cabeça do boneco aqui. Vamos pegar mais alguém aqui. Eu quero pegar mais alguém aqui. Eu quero pegar aqui Arthur Bartera que falou letra A. Temos a letra A. Não temos a letra A, então já foi T A, então temos aqui o corpo do nosso bonequinho, então e você que tá aí? E você que tá aí? Tá querendo jogar? Chega aí, senta o dedo no like aqui em cima do seu celular, ó. Aqui no canto da sua tela tem três pontinhos aqui, ó, aqui, ó. É só você clicar aqui, dar o um like na live e... Você já está no jogo mais irado do youtuber... Mais pobre do YouTube, então seja muito bem-vindo aí. Vamos lá jogar, eu quero você, Analita Ferreira, que falou letra L. Temos letra L aqui, Tio Léo. Temos letra L, muito bem, Analita Ferreira. Analita Ferreira já chegou com pé na porta do YouTube, mais pobre, falou, assim, Tio Léo, eu vou jogar que eu quero uma letra aqui. Analita já chegou e botou a letra L. Ela já chegou. Muito braba na tela, então, pra você. Vou te ensinar, vou te ensinar um hack aqui. Vou te ensinar um hack aqui, um hack, um hack. Vou te ensinar o hack da live. O hack da live é o seguinte: quanto mais você mandar sua letra aí no chat, mais você aparece na minha tela, mais você tem chance de jogar, entendeu? Esse é um hack, mas fica em silêncio. E outro hack da live, presta atenção que eu vou falar baixo aqui, ó. Tô falando baixo com você, que tem que dar like na live. Porque quem não dá like na live acaba não aparecendo na minha tela. Para dar like na live é só você segurar o dedo na tela, três segundos, soltar e vai subir o ok. Ok, dei uma dica então. Vamos lá para a próxima aqui, descendo mais uma. Eu quero você, Nicolas, que deu like na live, da letra B. Temos letra B, temos letra B, muito bem. Temos letra B, Nicolas já mandou a braba. Nicolas mandou a braba, eu quero mais você assim. Eu quero Marcelo de Castro, Marcelo de Castro quer letra A. Não pode jogar Marcelo de Castro. Você não deu like na live, velho. Não deu like na live, não joga. E é por isso que você é um loser, perdedor. Não deu like na live. Quem não deu like na live não joga. Então eu pego debaixo baixo o Luan Gamer que falou letra U. Temos letra U, não temos letra U, aqui temos a. O braço do nosso boneco, vamos lá mais uma que Eu quero pegar aqui, eu quero ranetar e renetar e falou letra U de novo. Letra U não pode de novo. Eu quero Cleonice Oliveira que falou letra A. Letra A repetida, Cleonice. Então temos aqui mais um braço do nosso boneco. Vamos falar mais uma aqui. Então, para você que quer aparecer aqui na tela, você tem que mandar várias vezes, você tem que dar like na live para aparecer aqui. E estamos no Forca do YouTuber mais pobre do YouTube. Com meu pé sujo, fio passando. E meu, iluminação da Shopping, se você gosta desse youtuber que vos fala, já dá o um like aí, segura a gente bem pra cá, vou pegar mais uma palavra aqui no quadro, eu quero Isabela Miranda Andrade, que falou letra E, temos letra E, Isabela, não temos letra E, temos aqui o nosso, a do boneco aqui, vamos lá pra mais uma aqui, eu quero pegar pra você, a Laésio, Laésio falou letra C, temos letra C, não temos letra C, nosso boneco está pronto então para ser, nosso boneco está pronto para ser enforcado. Atenção! Vocês estão prestes a ser enforcados. O boneco está pronto e a corda irá subir para o enforcar. Cuidado que vocês já erraram duas vezes a letra A. U E C e ter. Então vai lá, tio Léo, e busca mais alguém aí, busca mais alguém de olho pra falar aqui. Eu quero Esther Kawani, que falou letra V. Temos letra V, Esther Kawani? Não temos letra V subindo a corda, então subindo a corda. Vamos lá pegar mais alguém aqui. O hack da live, eu já falei pra vocês, eu já falei pra vocês que o hack da live é vocês mandarem muitas vezes pra vocês subirem aqui, subindo muito, mano, tem que mandar. Tem que mandar pra vocês aparecerem. Quando mais vocês aparecem aqui na minha tela, mais você tem chance de jogar. Então você tem que mandar muitas vezes vou mandar aqui, velho. Então vamos lá. Bernardo Fonseca, Bernardo Fonseca. Não, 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 não. Bernardo Fonseca, você não deu like na live. Você não pode jogar, cara. É, eu ia escolher você, mas você não deu like na live. É tão simples de dar like na live. Você só segurar seu dedo na tela três segundos aí, ó. Soltar o dedo na tela do seu celular, mano. Segura três segundos, solta e vai subir o like aí você pode jogar. Ah, cara, não deu like, não pode jogar, então. Poco X Pro falou se letra A. Ih, repetiram de novo a letra A subindo a tela mais uma vez aqui, vamos lá pegar mais uma aqui, eu quero a Josiana Silva Silva falou J, Josiana Silva muito bem, J não temos faltando mais dois erros para que os inscritos percam e sejam enforcados inscritinhos, cuidado inscritinhos, vocês vão ser enforcados mano, vocês vão ser enforcados mano, lembrando que chegamos a 515 mil tem dança do caranguejo que come queijo, quando chegamos a cada mil inscritos aqui, tem a dança do caranguejo que come e queijo, estamos quase parecendo aqui. Então vamos lá, descendo mais um aqui. Vamos descendo mais um aqui. Eu quero o Borges. Maicon Borges, o que que você fez aí, velho? Maicon Borges simplesmente não falou a letra, não. Sabe o que que ele falou? Que a palavra é Roblox. Mas... Com Borges acerta a palavra Roblox, muito bem Michael Borges, Michael Borges acerta a palavra Roblox e está na hora, batemos mil inscritos aqui, a cada mil inscritos temos o que? A comemoração com a dança do caranguejo que come queijo. Patas arqueadas, perna dobrada, e solta a música. Dança do caranguejo, dança do caranguejo, dança do caranguejo, que dá um pulo e come queijo, dança do caranguejo, dança do caranguejo, dança do caranguejo, que dá um pulo e come queijo, dança do carangueju, dança do caranguejo. dança do caranguejo, que dá um pulo e come queijo, dança do carangueju, dança do caranguejo. dança do carangueju, do que dá um pulo e come queijo. Muito bem. A cada mil inscritos tem a dança do caranguejo. Dança realizada com sucesso. Muito bem, vamos para o próximo aí. Próximo desafio do Forca desse período. Acertar a palavra Roblox. Roblox. Acertar a próxima palavra. Valendo mais um inscrito blue. Valendo mais um inscrito blue. Vamos lá. Uma, duas, três, quatro... Cinco, seis, sete letras, sete letras para você que quer jogar aí. Atenção, meu tiazão e meu tiazona. Bora pra lá! Bora pra lá, meu filho, presta atenção nas regras do jogo. Você está aqui no canal do Tio Léo, o youtuber mais pobre do YouTube aqui, com o seu pé sujo, o fio no chão, iluminação de terceira e um cenário muito barato. Você nunca viu um youtuber tão pobre na vida. Seja bem-vindo. Eu sou o Tio Léo, o youtuber mais pobre do YouTube. Vamos lá. Você sabe jogar aqui o forca? Não sabe jogar, vou te ensinar então. Temos a palavra aqui no quadro, atenção. Pra você falar a primeira coisa, a primeira coisa, tem que dar like na live, tem que dar like na live, segura o dedo aí na tela, segura o dedo na sua tela, no celular. Três segundos, segurou, soltou, deu like, tá no jogo, tá no jogo, tá no jogo, tá no jogo bora! Tá no jogo, bora, tá no jogo, bora, vamos lá, vamos lá, já tá no jogo, já tá no jogo. Bora lá então, já temos a palavra aqui no quadro. E você pode começar, vai, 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 vai. Vai, sobe, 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 sobe. Sobe o que você quer, sobe o que você quer. Sobe, vai escrevendo, vai escrevendo, vai escrevendo, vai escrevendo. Quanto mais você escrever, mais chance você tem de ganhar, porque você aparece na minha tela mais vezes, mano. Então você tem que subir muito, subir, sobe, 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 sobe. sobe. bora. Bora. Bora, tiazões e tiazonas, muito bem, eu vou pegar aqui, Júlia Flores, que falou letra I, temos letra I, muito bem, Júlia Flores, temos letra I, temos letra I, tio Léo, o que, que você está escrevendo errado aqui, temos letra I, muito bem, Júlia Flores, Júlia Flores, deu like na live, muito bem, Júlia Flores, vamos lá, mais uma aqui, mais uma letrinha, tio Léo, vá buscar lá, deixa eu ver... Vivian Gadotti falou letra A, temos letra A? Temos letra A sim, Vivian Gadotti falou temos duas letras As. Vivian Gadotti acaba de acertar duas letras As, uma e duas. Meu Deus do céu! Júlia Gadotti, você acertou duas letras As, além de ter dado like na live, você está no jogo. E vamos pegar aqui Bruno Ganotti, Bruno Ganotti aqui. Não, Bruno Ganotti, você não deu like na live, então você não pode jogar. Desculpa, eu tenho que pegar a pessoa de baixo. Vai, Antônio Lucas falou letra G. Eu falei, não deu like na live não joga. Então, letra G, não temos aqui. Bora pra mais uma aqui, mais uma letra aqui. Eu quero pegar mais alguém aqui, eu quero... Manoelma Freitas que falou letra O. Temos letra O, Manoelma Freitas. Manoelma Freitas já deu like, não temos letra O. Não temos letra T, tem o um corpo aqui. Temos o um corpo aqui, vamos pegar mais alguém aqui. Quanto mais você digitar, mais chance você tem de ganhar. Você aparece mais vezes na minha tela aí, mano. Então vamos subindo aí, vamos subindo, descendo. Subindo, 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 subindo. Vamos subindo. Blá, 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 blá. Eu quero você, Jonathan Cerqueira, que falou letra T. Temos letra T, Jonathan Não temos letra T. Temos a nossa... Nosso braço do boneco aqui. para pegar mais alguém. Eu quero pegar mais alguém. Carlos Silvas Dias falou pitaia. Não é pitaia, Carlos Silva Dias. Vou pegar mais alguém. Se, de, se divertindo com o Gigi Juju. Falou de letra U. Temos letra U. Não temos letra U aqui. Temos mais um quadro aqui. Vamos pegar mais alguém aqui. Vamos pegar mais alguém aqui. Atenção. Desculpa. Foi só um gás. Eu quero Andressa Cotrim, letra T. Andressa Cotrim, letra T. Letra T, repetida. Temos aqui o nosso braço. A nossa perninha, vamos lá pegar mais alguém aqui. Johnny Andressa Cotrim falou letra T de novo. Não, Andressa já foi, Andressa já foi. Andressa tá falando tão rápido, ela tá ditando tão rápido que ela aparece várias vezes aqui na minha cara aqui. Então deixa eu pegar aqui Carolina Bottig. Carolina Bottig, não, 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 não. Não deu like na live, não joga, já falei. Então, se você não deu like na live, você tá dando chance pro baixo jogar. Você não deu like e você tá me perguntando como é que dá like, velho? Como é que dá like? É muito fácil. Segura seu dedo na tela, três segundos aí. Segurou na tela do seu celular, solta e deixa o like aí. Vai subir. E é muito fácil, cara. Muito fácil. Então é só você colocar aí. Então eu quero aqui você, Gabriele Carvalho, falou letra E. Temos letra E, tio Léo? Não temos letra E aqui subindo. Temos o um boneco pronto, então. Meu boneco está pronto para ver. O seu boneco está pronto para ser enforcado, mano. Você pode perder agora, vocês inscritos, porque? Na verdade, eu até esqueci de colocar. Está 1x0 para vocês. 1 um a 0 para os inscritos? Por que, que eu não coloquei 1 um a 0 para os inscritos, tio Léo? Tá aqui, 1 um a 0 para eles, vocês estão ganhando de mim? Porque quando vocês são enforcados, o tio Léo é que leva o prêmio para casa, entendeu? Então quando vocês aqui, ó, deixam eu enforcar o boneco, eu ganho. Então vamos lá, eu quero você aqui, Hello Games, a letra P. Temos Hello Games, temos letra P. Então temos agora aqui o quê? p i a Dois espaciar. Eu quero ver agora quem é que vai chutar. Quem, é que, quem é que vai começar a chutar aí? Quero ver, quero ver. Tem muita gente inteligente aí, cara. Eu tenho certeza disso. Tem vários meus inscritos. São muito inteligentes. Eu sei disso. Porque eu tô aqui há oito meses fazendo live. Tem muita gente que joga bem aqui. E eu sei que as coisas acontecem aqui na hora que deve acontecer aqui, entendeu? Então vamos lá fazendo mais uma aqui. Eu quero o quê? que que você tem? Rogério Campos falou letra C. Temos letra C aqui. Temos letra C. Rogério Campos. Caraca, tá ficando até uma palavra meio feia, né? Mas não tem, pode ser de picar. pica. Pica mosquito. Pica mosquito. Piei. PICA, vou falar em inglês, mas aí. Picaí, aí pode ser Pikachu, pode ser Pikachu, pode ser Pikachu, pode ser Pikachu. Então aqui okay, eu quero ver você aqui, o que vocês vão achar aqui. O que é essa palavra aqui, meu Deus do céu? Então vamos lá, eu tenho certeza que muita gente já descobriu, então espere. Espere, quem está digitando mais vezes vai ter prioridade na hora que eu olhar atenção, cara. Esse aqui é meu hack. Eu vou falar abaixo pra você aqui, ó. Perto do microfone. Sabe por quê? Porque quando eu tô falando assim aqui, é quanto mais você digitar, mais chance você aparece na minha telinha ali na frente onde tá me filmando, entendeu? Então pode moer o teclado aí. Então vamos começando. Vamos lá. Vou pegar mais alguém aqui. Eu vou pegar mais alguém aqui. Deixa eu ir pegar. Peguei, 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 peguei. Maria Valentina falou, letra N. Nossa! Maria Valentina Picante. Meu Deus do céu. Pera aí, deixa eu dar um tempo aqui. Em cinco segundos eu vou virar e vou pegar a pessoa que tá mais escrevendo isso aqui. Porque eu tenho certeza, velho, que já acertaram, óbvio. Não tem jeito de errar, né, gente? Não tem jeito de errar, vocês sabem disso. Então eu vou dar cinco. Deixa eu ver, quem tiver mais digitando é que eu vou pegar, né? 4, Três. É porque quem tá digitando mais rápido... Tá aparecendo mais a minha tela lá atrás. Dois. Um. Vou virar. Agora fui! Peguei aqui, peguei aqui. Quem acabou de falar? Giovana Camille falou picante. Oi? Giovana? Picante? Picante? Mas é um A no final. Giovana? Picante? Tem é um A no final, Giovana? Ai, ai, ai meu Deus do céu, como é que você falou? Chau, <laughs> do céu, picante teu um ar aqui. Ai <laughs> oh, meu Deus do céu, se eu pegar outra pessoa aqui nesse vamos lá, que eu quero o Guilherme. Arantes. Guilherme Arantes, acerta a palavra. Porém, Guilherme, tem uma péssima notícia para você. Você não deu like na live? Eu avisei: não deu like na live, não recebe o um inscrito Blue. Só jogam aqui, cara, quem se inscreveu e deu like na live, irmão. Então você não ganha. tem o que passar para o de baixo, que foi quem? Samuel C. Samuel seu escreveu o quê? Samuel C. mandou picanha e virou um novo super escrito Samuel C. mandou aqui e ainda tem o um nome, arrobinha, Samuel C. É o novo inscrito Blue e acertou a palavra picanha, porque um dos nossos players inscritos esqueceu de dar o like na live, meu Deus do céu! Eu falei pra mil vezes pra dar o um like, o cara! Eu quero essa palavra, e o cara. O cara não dá o um like na live, ó. Eu... Oh, velho não é possível, mano. Não é possível, eu falei mil vezes, dá o um like, dá o um like. O cara não dá o um like, ó. Hey, tomou o ferro, tomou o ferro. Mas tudo bem, 2 a 0 para os inscritos, 2 a 0 0 para o tio Léo que está levando uma lavada dos inscritos aqui, lavada dos inscritos, eu não estou nem acreditando que eu estou perdendo desse jeito aqui, mas tudo bem, faz parte do jogo aqui, faz parte do jogo, vamos lá que é hora Tu salve do tio Léo para a galera que tá aí, véi. deixa eu dar o um salve para a galera que tá aí, lembrando que chegamos a 516, tem de novo a dança do... Né, né. Ne ne <laughs> tu vai ter que chegar a mil, mais mil inscritos, né, velho? Tem que chegar a mil inscritos. Deixa eu dar um salve pra galera. Fala Naruto, Josila Silva, Marçano Santiago, Davi Espíndola, Bruno Henrique, Manuel Ribeiro, Rafael, Joana Dark, Pedro Martins, Derek Matheus, salve gatkinep, Cat catknap, Gat eu odeio catkinep, eu odeio não, eu odeio a é palavra muito forte. Catnap, eu tenho medo de você, se o Gigi, João Gabriel, sou largamos Tomás, Satini, Jéssica Regina, Gato Curioso, Roger Souza, Vitor Games, e aí, Roger Souza, Miguel, Guilherme, Teodoro, Koki Soft, Brenda Lindinha, e aí Biel, Mal Giro Pandora, Camille Pandora Miguel PVB, Jean Carlos, Guilherme Teodoro Mundo da Gigi, Miguel FF se divertindo com a Gigi, Magames Marques S, Butterfly, Bruno Butterfly Eliseu Biel, Magames vamos para mais um próximo vamos para mais um Forca vem comigo tiozão, vem comigo tiazinha, vamos para o próximo aqui então, vemos para cá valendo mais um inscrito blue temos lá então a palavra uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Oito, oito letrinhas para você aí. Lembrando, mais uma vez enquanto eu vou caminhando aqui durante fazendo o meu exercício aqui. Você próximo, você tem você já sabe como jogar, já sabe como jogar ou não. para você jogar é muito simples. Você tem que simplesmente dar o like na live. Se você ainda não deu like na live, já clica aí o dedo na tela, segura o dedo na tela, três segundos aí do celular, e volta e solta o dedo no like. Se você não sabe fazer isso, mano, aqui em cima temos três pontinhos na tela do seu celular. Clica aqui em cima e já sobe com o um like e faz assim, ó. Play. Já dei o um like na live muito bem, tio Léo, porque esse é o ingresso do jogo, mano. Se você não dá like na live, como é que você quer jogar, irmão? É a única coisa que faz a gente subir no YouTube aqui. Muito obrigado pra vocês que estão aí. E vamos jogando mais uma vez aqui. Presta atenção, valendo aqui. Você pode começar a digitar a letra que você quiser aqui, porque quem digita mais vezes, aparece na minha tela mais vezes. E aí eu escolho mais fácil, entendeu? Então, se você falar assim, pô, tio Léo, você não me escolhe. De duas, uma, ou você escreveu uma vez por minuto, ou você não deu like na. Live e é o YouTube não me mostra com você, entendeu? Tem sempre um problema, é isso aí. Então vamos lá, valendo a primeira palavra aqui na tela. Aqui. Vou pegar agora, primeira letra. Vai, tio Léo, peguei. Eu quero o Guilherme Teodoro, que falou letra P. Letra T. temos, não temos letra P. Já começamos os inscritos mal aqui, não temos letra P. Próximo aqui, eu quero o Rafaela Gontijo, Rafaela Gontijo. Então, Rafaela Gontijo, não, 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 Rafaela, você não joga, você não deu like na live, nem se inscreveu, não pode jogar. Então, vou escolher outra pessoa. Eu quero Evandro Bezema, que falou letra R. Temos letra R, Evandro. Não temos letra R. Temos aqui o corpo do nosso bonequinho. Então vamos lá para mais uma aqui. Eu vou pegar mais uma aqui. Rafael Silva que falou letra F. F, temos letra F aqui. Não temos letra F, mais o corpo do nosso boneco. Vamos pegar mais uma aqui. Nanda Fofa BFF falou letra A. Temos letra A. Nanda Fofa. Temos duas letras A aqui. E aqui, ó, muito bem, Nanda fofa, você acertou duas letras A, Nanda fofa. Você tem duas letras A. Lembrando que estamos chegando aqui a 516. Mais batendo 516, temos A. Dança do nascimento do tiranossauro. Quando batermos 516, temos a dança do nascimento no Tiranossauro, que muitos me pedem sempre aqui no canal, mas vamos lá, vamos continuar aqui. Descendo mais uma letra aqui, eu quero Ana Beatriz, que falou letra O, temos letra O, aqui não temos letra O, então temos um outro corpo do nosso boneco, valendo mais uma letra aqui, eu quero Jean Carlos, que falou letra M, temos Jean Carlos. Temos Jean-Carlos, temos letra M. Vamos lá, então eu quero mais. Renata Patrícia, Renata Patrícia falou Z. Não, Renata Patrícia! Se você não deu like na live e não se inscreveu, você não joga! E eu escolho outra pessoa. Então vamos lá, Teodora Alana Carol falou letra T. Temos letra T aqui? Temos sim, tio Léo. Para de escrever coisa errada. Temos letra T sim. Temos letra T aqui, ó. Aqui, ó. Temos letra T. Temos letra T sim. Cuidado, tio Léo. Faz as coisas certas, tio Léo, porque você está comendo mosca, tio Léo. Então vamos lá para a próxima aqui. Eu quero Daniel Malessuina, que é Daniel tem letra T. Temos aqui, meu Deus do céu, já está quase que configurada a palavra que poucos irão saber. Temos M-A-N-T, três espaços e A, M-A-N-T três espaços e yeah. então a palavra está começando a faltar faltando cinco, cinco likes para 300 likes aí você vai fortalecer a live do YouTube <laughs> o mais pobre do YouTube eu sou o YouTube mais pobre do YouTube porque você nunca viu um cenário tão bonito luz da Shopee, fio no chão pé sujo e Perna sem treinar. Então sou eu, o YouTube mais pobre do YouTube. Então seja muito bem-vindo à minha live aí. Vamos lá, quem vai acertar aqui? Primeiro que eu vou buscar mais uma letrinha pra você aí. Vem pra cá. Eu quero o Tyler, que tem a letra E. O Tyler que leu a letra E. Meu Deus do céu! Será que vamos agora conseguir M-A-N-T-E? Dois espaços ah, a mano? M-A-N-T-E? Dois espaços a ah. Véi, não é possível que ninguém possa acertar isso. Não é possível, mano. Não é possível que ninguém acerta essa, mano. Não é possível que todos terão dificuldade ainda. Eu vou buscar vocês. Calma. Calma. Quem tiver já acertado e tá repetindo aqui, eu vou buscar agora. Então eu vou dar quatro segundos, porque eu tenho certeza que alguém já acertou. Eu nem olhei aí pra tela pra buscar vocês, mas eu tenho certeza e vou dar quatro segundos. Quatro. Três. Dois. Um. Vou buscar agora. Busquei quem falou aqui. Quem falou o quê? Gato curioso falou manteiga, gato. Curioso é o novo blue. Gato Curioso é o novo inscrito! Gato Curioso é o novo inscrito da live! Muito bem, gato curioso! Você acaba de acertar a palavra, manteiga e por isso é o novo inscrito Blue da Live! E a partir de agora você decide o rumo dessa live. Você decide o rumo dessa live. Preste atenção, porque você vai decidir o rumo dessa live. Você quer agora mais forca? Jogo a dedanha ou trollagem do tio Leo no YouTube. Você escolhe: suba trollagem, forca. Ou stop. Você decide agora. Pode mandar o que você está escrevendo, o que você quer aqui. Que o Tio Léo trolle o YouTube agora. Que o Tio Léo jogue stop, que é a dedanha, que muita gente começa com uma dedanha. Ou que continuemos o forca porque você quer se tornar um inscrito blue. Você pode digitar aí. Digitar aí. Você pode colocar aqui. E enquanto você tá digitando aqui, eu vou subir a enquete para vocês votarem aqui. Vamos votar o que vocês querem agora pro Tio Léo aqui. Vamos lá. Subindo a enquete. Vamos subir na enquete o que vocês decidem agora. Decidem agora. Trollagem NPC. Forca ou stop? Vocês decidem. Subindo! A enquete aí, votem, serão 100 votos e a gente já toca o bonde aqui. Subindo, então, subindo aí, subindo, subindo, subiu, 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 subiu. Bora votar, bora votar, botar votar. Enquanto isso, porque você tá aí? Se liga aí, se der o um like aí, muito like, muito like pra gente aí, muito like, sobe o like pra gente aí. Lembrando que chegamos a 816 aqui, temos a dança do Tiranossauro nascendo. Quando batemos 816 mil aqui, temos a comemoração com a dança do Nascimento do Tiranossauro. E aí sim vocês vão ver a fúria do Jurassic Park. O Jurassic Park ao vivo aqui no canal. Vocês vão ficar assim: "Que isso? Esse cara é louco, mano. O que que tá acontecendo aí, velho? Deixa eu ver aqui. Vamos lá então aqui. Temos aqui forca ganhando. Temos já 150 votos. Forca ganhou. Continuamos com forca aqui então. Próximo aqui então, tá 3 a 0 para os inscritos aqui 3 a 0. Próximo forca atenção. Vamos lá para o próximo, valendo o um inscrito blue. Quando você ganha o um inscrito blue, você vira moderador da live, seu nome fica azul e você tem direito a muitas regalias aqui. Então, próxima letra aqui, valendo então uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Oito, nove letras, nove letras. E para piorar, vai ficar pior, vai ficar pior aqui. E estamos chegando, cara! Já batemos 60 mil visualizações só nessa live aqui. Graças a vocês aí. Lembrando que faltam 270 pessoas inscritas para termos o que O nascimento do tiranossauro então vamos lá para frente aqui você escolhe a letra aqui então vamos lá as pequenas regras para você que tá chegando aí para você que tá chegando aqui você tem duas regras básicas primeiras regras aqui para poder jogar aqui você tem que dar like na Live a like na Live é o ingresso para jogar você não sabe como é que dá like na Live não vou te ensinar então cara pega o seu dedo segura na tela do seu celular no meio dela três segundos vai subir o joinha você já dá e pronto você tá jogando porque o YouTube aqui não me mostra quem não deu like na live, porque é o ingresso pro jogo. Segundo aqui, segundo hack, mano. Segundo é um hack, mano. Pra você poder falar aqui, tiazinha, tiazão. Pra você poder aparecer na minha tela. Quanto mais você digitar a letra que você quer, mais você aparece, porque tem quase mil pessoas jogando. Então não adianta você aparecer uma vez. Você manda seu assim, tio eu quero letra M. Mas poxa, letra M, mano. Mandou uma vez. Tem gente mandando mais de 500 vezes a cada dois minutos. Então suas chances caem lá embaixo se você manda uma vez só. Mas enfim, é só uma ajuda que eu tô te dando se você quiser só observar, Observe aqui porque vamos começar agora eu tô, vou pegar você aqui. que lembranças da Ana já falou aqui lembranças da Ana falou a letra A, temos lembrança da Ana, temos aqui. Temos letra A, temos uma letra A, lembranças da Ana. Muito bem, lembranças da Ana mandou a brava. Já falou aí que temos a letra A, temos lembrança da Ana, temos lá a letra A. Vamos pegar mais alguém aqui. Pedro Ataíde, que falou letra B. Pedro Ataíde, mentira. Pedro Ataíde falou a letra A. Mas eu não vou. Cortaram a letra A porque falou muito próximo. Então, eu não vou subir aqui um erro. Então, vamos lá. Peguei mais um aqui. Melhor pojave. Melhor pojave falou letra G. Temos letra G aqui? Não temos letra G aqui. Então, temos a cabeça do nosso boneco pegando mais uma aqui. Vou pegar mais uma aqui. Eu quero você aqui. Tyler. Tyler, você falou letra A. Aí sim eu vou colocar como erro. Porque A já foi. Então, Tyler, você tem mais um corpo porque repetiu a letra A. Repetir, vocês perdem. Cada vez que vocês repetem a letra que já foi. Ó, a letra que está aqui, so ou então, monta-se o boneco aqui. Então, presta atenção para você não cair na pegadinha, hein, velho? Presta atenção, porque senão você vai cair na pegadinha aqui de fazer as coisas erradas. Eu tô te avisando, hein? Estou te avisando. Então vamos lá. Eu quero o Fred Silva que falou a letra C. Letra C, Fred, temos aqui, ó. Letra C temos aqui. E temos aqui duas letras C, Fred. Fred, temos duas letras Cs, cara. Você acertou duas letras Cs aqui. Então, para você que tá chegando agora aqui, lembre-se que o ingresso do jogo: o ingresso do jogo é você dar like na live. Então, se você tá assim, caramba, o coach Léo não me vê, ou você não deu like. Porque eu não falo quem deu like ou não se inscreveu na live, mano. E uma das duas, é só por essa razão. Se você não se inscreveu e nem deu like, eu nem leio. E o YouTube nem me mostra também, entendeu? Então fica ativo aí, porque pode ser isso aí. Você tá bem chateado com isso. Então vamos lá. Eu quero o Rafael Kremer, que falou letra E. Temos, Rafael Kremer, temos sim letra E. Muito bem. Já temos aqui uma, duas, C. 3, 4C, 6, 5, 6C, 6, temos um A aqui no final, meu Deus, vocês estão bem. Vocês estão bem hoje, velho, vocês estão bem. Está 3x0 aqui para os inscritos, 3x0 para vocês. E o Tio Léo está amargando um zero hoje, um zero, bem numa sexta-feira. E eu adoro sexta-feira, né, velho? Sexta-feira é bom pra caramba. Sexta-feira é o dia que a gente abre uns um chips, come o um fandangos, detona um pote de Ruffles, come várias balas chita, bala de maçã verde a gente destrói também. E sexta-feira é o dia que a gente sai, ó. Eu vou tomar um tacacá, curtir, dançar, ficar de boa. É, o dia que a gente dança também a gente fica muito feliz. Muito obrigado pela... Obrigado pelas palmas da minha dança super sensual do tacacá. E vou pegar mais alguém aqui, eu quero... Você e Wawana Wazak, falou letra S, não temos letra S, Wawana Wazak, vamos lá para mais uma aqui. Eu quero você aqui, Rafael Ferreira, falou letra M, temos letra M aqui, não temos letra M aqui, então vamos lá mais uma aqui, descendo mais uma aqui, eu quero pegar mais alguém, mais alguém aqui. Estamos chegando a quanto? 400 likes, ótimo, ótimo, meta mais do que batido aqui, lembrando que estamos chegando a 516 mil inscritos aqui, faltando mais de 140 pessoas, então vamos lá, eu quero Petrus, que falou letra P. Petrus falou letra P. Não temos letra P aqui, temos então a nosso, nossa perninha aqui, ó. A perna, o cara tá assim, ó, que o boneco tá assim, ó, velho. Só com a perninha aqui, mano. Então vamos lá. Eu quero mais você, Adriana0123. Adriana0123. Você não deu like na live, velho. Não clicou aqui nos três pontinhos que tá aqui ou aqui no seu celular. Eu tenho que passar por debaixo de escrito. Maurílio falou letra O. Temos letra O, aqui não temos letra O. E atenção agora! Atenção para vocês que acham que podem ganhar. O boneco está pronto para a forca, tá? Está pronto para forca aqui. Vocês estão prestes a perder. Se vocês errarem quatro letras mais aqui, ó: uma, duas, três, quatro, vocês. Dão um ponto para mim. Beleza? Vamos lá, então, valendo mais uma aqui, valendo um. Então, temos aqui C, C, E, A. Meu Deus, ninguém. Agora eu vou pegar mais alguém aqui. Eu quero você! Joélia Santos, o que que você falou, Joélia? Como é que é, Joélia? O que que você falou, Joélia? Ai, Joélia Santos, a acaba de levar a palavra, bicicleta, muito bem, Joelha Santos solta mais um ponto para os inscritos Joelha Santos e você, Joelinha Santos, é a nova inscrita Blue, toma aí o seu inscrito Blue, agora seu nome é azul, você é considerado como um dos melhores jogadores da live, além de ter poderes de moderação aqui na live, muito bem. Joelha Santos acerta a bicicleta, traz mais um ponto para os inscritos, e ainda vai com seu nome aqui para o quadro, arroba... Josélia Santos! Muito bem, Josélia Santos, aqui para mais de 500 mil inscritos aqui, vai ficar gravado aí na live, para depois que a live acabar, você está eternizada nessa live como a vencedora da terceiro ponto aqui para... Opa, cadê o ponto aqui? Tá quatro aqui, é porque o primeiro... A gente, né, já tava ali. Então, vamos lá. Vamos lá pro próximo aqui. Eu quero, vamos lá. Oh, tá na hora do salve pra galera. Salve pra galera aqui. Deixa o tio Léo responder o salve aqui. Fala, Fidel, José Oliveira, Pedro Ataíde, Márcia Ferreira, Théo Pedrone, Adriano Daniel das Edith, Cami Mundo da Bibi, Caio Tatiana Silvana, Ana Lívia, Ananda Fofa, Ana Lívia, Gurias Calabresa, Fabiana Ativa. Valeu, Fabiana, por ter se inscrito. Obrigado aí. Butterfly da Davi Espírito, Gato Curioso, Ana Lívia, Prabício Santos, Melhor poi, Gabriel Ferreira, Rafael Game, Lorena Flores, Yumi Analisa, Miguel Lopes, Vivian Coiti, Gabriel Pencau e Nicolas Alaninha, Cookie soft Rafael Gamer, e aí, gato curioso, Miguel Lopes, Kukisoft, lembrança da Ana, Nana na da Fofa Elton, gato curioso, Ana Lívia, Atéo Gabriel, Souza Campos, Luminha, Luminha mesmo, Curias Colares, gostei do Curias Colares, muito bem, Curias Colares, muito bem, 450 likes estamos chegando a quinhentos e dezesseis o que isso significa que teremos o nascimento do t-rex ah! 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 Wuuu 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 Ok, parece que ele já nasceu. Seja muito bem-vindo aí à live do Tio Léo, seja muito bem-vindo vamos lá, a ah, mais um Forca de hoje. Tá então, valendo aqui mais. Traga minha caneta usurpadora, minha caneta aqui. Então vamos lá, pra mais uma aqui. Ele tem aqui, cadê, cadê, cadê? Cadê, cadê meu? Cadê meu? Oxi, cadê meu apagador, velho? Cadê meu apagador, mano? Oxi, cadê o apagador, velho? Ah, cheio aqui, seu maluco, você está aqui, ultra pagador aqui, não sei para que, porque já tá tudo apagado aqui. Vamos para mais uma palavra aqui no quadro, atenção, a palavra é uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, sete letrinhas aqui. Lembrando que chegamos a mais mil inscritos, se chegarmos na live, tem o japonês nervosão. Se batermos 517, teremos o japonês nervosão. Então vamos lá, valendo mais uma lei aqui. Vamos para mais um Forca aqui. Então, vou lá. Pra você que quer jogar o Forca, presta atenção. Você precisa, então, o quê? Primeira coisa é inscrever na live, velho. Se inscreve no canal. Segunda coisa, você tem o quê? Segura o dedo na tela, três segundos aí na sua tela. Segura o dedo na tela, velho. Segura o dedo, três segundos, solta, vai subir o like, pronto. Esse é seu ingresso para live, velho. Dá um like na live. Só isso que eu peço, cara. É só dar um like na live, é só. Isso que o tio Léo pede, só isso. E você já tá jogando com a gente, então para você que eu tenho como prêmio aqui, se você acertar a palavra, você vira inscrito Blue e seu inscrito fica até a live de noite, tá? Até de noite, porque todo dia tem três lives por dia: dez e meia da manhã, uma e meia da tarde e oito e meia da noite para quem estuda de manhã, para quem estuda de tarde. Então teremos sempre live todos os dias. E estamos fazendo live há mais de oito meses, mano. E é, nosso canal bateu meio milhão agora de inscritos, né? Então. Temos live todos os dias e você pode estar tá aqui todos os dias, então, aqui comigo. Então presta atenção que agora eu vou buscar uma palavra com você. Ou uma letra. Então você pode chutar quantas vezes você quiser, pode mandar a sua letra. Você pode, você é livre aqui no canal, meu filho. Tiazão, tiazinha, por favor, seja livre, faça o que você quiser aqui. Até aqui os haters são bem-vindos. Eu nem expulso rei tá cheio de haters aí. Os haters me trazem vida, me trazem ar. Eu fico muito feliz pelos haters que participam do meu canal. Beijo no bumbum dos haters aí. Então vamos. Vamos lá para mais uma palavra que Eu quero você aqui. Atenção. Eu quero aqui a Adriana que falou letra E. Temos letra E aqui. Muito bem. Temos letra E. Muito obrigado. Temos letra E aqui. Vamos pegar mais uma aqui. Eu quero Enzo Ninjinjutsu. Enzo Ninjinjutsu. falou letra A. Temos letra A. Temos letra A. Caramba. Enzo Ninjinjutsu. Deve ser algum anime, mano. Enzo Ninjinjutsu. Caramba. Hum. enzonin sin Eu Deve ser algum anime. Pelo nome, deve ser algum anime. Vamos lá, então, vamos lá pegar mais alguma aqui. Érica Oliveira falou letra I. Temos letra I aqui, temos letra I. Não temos letra I. Então, temos a cabeça do nosso boneco. Vamos lá, mais uma pegando mais uma aqui, mais uma, mas eu quero ver pegar mais uma. Quer, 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 quer quer, pegar mais uma aqui. Eu quero Felipe Mendes, falou letra O, temos letra O aqui, tio Léo, temos letra O, temos letra O, aqui assim, ó. Temos letra O. Então já temos três letras: é, O e A. E aí, você já quer chutar? Pode chutar, cara. Estamos chegando a 500 likes da live aí. Muito obrigado para você que tá jogando aí. Se você dá o like aí, muito bem, você tá no jogo. Se você não deu like, você não joga, é porque você não aparece na minha tela. Então às vezes você tá assim, poxa, o tio Léo não tá me vendo aqui ou será que eu não tô jogando? Será que eu não tô online? Não, não é isso, é porque se você não deu like na live, o meu robô do bot do YouTube não mostra você, entendeu? Então você tá mandando várias vezes aí, mas você não deu like na live, tem gente que pergunta assim, mas Tião, como é que tá like na live? Tem dois gente de dar like na live. Aqui em cima do seu celular tem três pontinhos de cada lado, você pode clicar aqui, ó, e já deu like. Se você não quer fazer dessa forma, é só segurar seu dedo na tela do seu celular três segundos, segura um. Uhum. Dois, três, vai subir o like, e você. Chablon! E já foi aí, meu filho. Presta atenção como é que joga aqui, rapá! Olha o que temos aqui então, temos a palavra aqui pra você jogar e quem ganha. Lembrando que é quem manda super superchat, quem manda super superchat, quem manda super stick, joga na frente de todo mundo. É porque quem manda super superchat acaba doando pra nossa live valores, pode ser até 90 centavos, mas fiquei à vontade. Mas quem manda superchat, vira na hora o inscrito Blue e também pode falar na hora. Qualquer palavra aqui, então vamos lá para mais uma. Aqui estamos chegando a quantos? 600 likes, caramba! 600 likes! Eu gosto até de fazer assim: ó, eu viro o um personagem da Disney. Literalmente, deixa eu ver aqui quantas pessoas eu tenho aqui. Mais eu quero letra L. Letra L temos aqui, não temos letra L, então temos aqui o nosso. Vamos lá, então, mais um aqui eu quero pegar aqui. Vamos lá, Rafael André falou letra U, não temos letra U aqui. Então temos, chega tio Léo, que está feio pra caramba. Você tá parecendo um anão do Agreste, véio. olha que coisa horrorosa, mano. Olha só, bicho, chegar na praia assim o pessoal me prende, velho. Ia, trem feio da poxa. Oh, chega, não, Assim não, assim também. Eita poxa, vamos lá. Deixa eu ver aqui. É, Marcelo, que é letra C. Marcelo, que é letra C. Temos letra C aqui, Marcelão? Não temos letra C aqui. Então temos aqui. Não temos letra C? Não temos. Temos então o outro braço do nosso boneco. Vamos lá para mais uma aqui. Descendo mais uma, eu quero mais uma. Deixa eu pegar mais alguém aqui. Eu quero aqui Davi Oliveira, que quer letra L. Temos letra L aqui. Letra L repetida. Então temos o outro perninho aqui. Falta uma perninha aqui perto do E, mas eu ainda não escrevi aqui, não. Falta uma outra perninha aqui atrás do E. Vamos lá, Janete Rea, que falou letra F. Temos letra F aqui? Temos letra F? Não temos letra F, Janete. Desculpa. Temos o nosso boneco pronto para forca. Nosso boneco pronto está para forca. Nosso boneco está pronto para forca. Nosso boneco está pronto para forca. Peraí. A gente bateu 516 ou 515, velho? Agora eu fiquei na dúvida. Agora eu fiquei na dúvida de quanta gente tinha batido aqui, velho. É, acho que é 517, né, velho? Acho que era pra bater 517. Tá certo, tá certo. Eu até fiquei na dúvida aqui. Fiquei minado. Buguei. Buguei um pouco aqui. Buguei um pouco aqui. Então deixa eu pegar mais aqui. Tayane. Eita! Tatiana. Tatiana. Deixa eu te falar um negócio. Você acertou a palavra. Você acertou a palavra, velho. Só que você não deu like na live. O YouTube tá me informando aqui que tem um joinha cortado aqui. Eu não vou falar a palavra que você falou, porque eu não posso colocar. Eu falei, quem não deu like na live, não joga. E você seria a nossa nova inscrita Blue. Então eu tenho que passar pra frente. Vamos pra frente, que atrás vem gente, meu filho! Com meu mosca! Rafael Pereira falou o quê? Letra S, Rafael Pereira falou letra S. Meu Deus do céu, agora, agora o negócio tá funcionando, fi É S1, espaço, O, dois espaço, meu Deus do céu, agora vai. Agora vai que esse povo vai acertar, agora que é bem saber. Olha só como é que tá funcionando aqui. É S dois espaço aqui, ainda tem um jeito aqui, ó meu. Ah, meu fi, agora eu quero ver aqui se alguém não acerta isso aqui. Isso aqui tá mais fácil de então andar tá pra frente Pelo amor de Deus, então vamos ver aqui. Ana Beatriz com a borboletinha na tampa. Você falou que, Ana? A palavra o quê? Esponja. Coube certinho aqui. Ana, Beatriz! Você é a nova inscrita Blue! Toma o seu inscrito, Blue Aninha! Parabéns, Aninha! che Você é a nova inscrita Blue aqui na live do de rolê com ela. Seja muito bem-vinda! A horda dos inscritos Blues que tem o um nome azul, são considerados os melhores jogadores da live aqui e do canal, são os melhores jogadores aqui. Então, bora para o próximo aqui. Ana Beatriz, aproveitando que você foi a última vencedora, temos agora aqui o Jogo! E stop rolando agora. pra quem gosta de stop, então hoje foi o tio Léo tomou uma lavada de 5 a 0, velho. Lavada de 5 a 0. Os inscritos destruíram o tio Léo hoje. Nenhum ponto. Então vou colocar aqui Ana Beatriz com a borboletinha no final. Só que eu não sei, eu não sei desenhar a borboletinha. Eu vou desenhar mais ou menos, né, velho? Desenhar uma borboletinha aqui, e pronto. Acho que é assim desenho uma borboleta. Eu acho que é assim. Mas, enfim. E está começando, Ana Beatriz, por favor, Ana, pense em uma letra. Em uma letra. Aqui nós vamos jogar aqui stop agora. Você não sabe jogar stop? Calma que eu vou te ensinar. Calma, não precisa ficar ansioso. Não precisa ficar ansioso que eu vou te ensinar como é que joga stop. No stop, a Ana vai escolher uma letra. Eu vou pegar a letra da Ana. Vou pegar a letra da Ana. Ana Beatriz com a borboletinha no final. Escolha uma letra. Estou olhando aqui para a minha tela. Aqui tem outra tela, tá, gente? Só mostrar pra vocês aqui, porque depois vocês não sabem, ó lá. Tem duas telas, tem três, na verdade. Eita, poxa, caiu o um negócio aqui, peraí. Calma, calma, que caiu aqui o trem aqui, velho, peraí. Nossa Senhora, olha aí, velho. O cenário caiu, velho. O cenário caiu, meu Deus do céu. Calma, pronto. Pronto. Voltamos, voltamos, voltamos. Pronto, voltamos. Cai não, tio, cai não. Fica aí, velho. Eita, poxa, o negócio não tá ficando não, velho. Peraí, peraí aí que o trem tá caindo aqui mano, calma aí que deu um tilt aqui, calma aí deixa eu levantar, fica aí pai, ué. tá doido, tava até ontem certinho, eita poxa o negócio quebrou aqui velho, e aí quebrou a parada velho, eita o e aí tá tudo errado aqui mano, pera aí, será que isso aqui não vai ficar mais, é sério? Peraí, peraí, aí, peraí, aí. poxa, olha velho, o negócio não tá ficando mais não. Vai ter que ser assim mesmo, filho, aí. Tem que ser assim mesmo. Parou, parou, parou. Parou, fica aí, filho. Eu acho que você vai ficar aí, né? Tá um pouco para baixo aí, mas tá bom. Tá bom, né? Fazer o quê? O trem quase quebrou aqui. Fazer o quê, né? Então vamos lá. Ana Beatriz, você já escolheu a letra? Já escolheu a letra? Escolhe a letra aí aí, Ana Beatriz. Que agora nós vamos fazer assim. Enquanto isso enquanto a Ana tá escolhendo aqui... Deixa eu dar um salve pra galera aí, fala com o Quisoft, de Irene, Nina Rosa, Abraão Gamer, Fred e Silva. E aí, Fred e Silva, valeu por ser novo inscrito. Obrigado, Fredão, Damian Silva, Rosana Fernandes, Araújo, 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 Arthur, Nicole Morena, Abraão Gamer, 23 Ianzinho, Letícia, Eduardo Silva, Correia, Renato Silva, Juliette Adélia, Arthur, da Abicácio, Rafa Game, Araújo, do Toro, Tóquio, Abraão Gamer, Murilo Cláudia Loreto, Daniel das Edites, Cristiano Terneno, Rafa Game, Coisinha Linda, Samuel Gamer, Lembrança da Ana, Tóquio, Alanina, Yara, Rafa Gamer. Lembrança da tá Ana, Cooksoft, Nicolas Pedro de viveu oficial, Germane, Andrade, Ana Lívia, Loreiro, Bolsonaro, Coelhinha, Tyler, Ana Lívia da você... Silva. Sí, Sim, Cecília! Bora pra frente aqui, que ainda tem um jogo aqui. Temos aqui, cadê a Ana? A Ana já escolheu a letra, velho. Ana escolheu a letra. Ana Beatriz, cadê a letra? Tô esperando você escolher a letra aí, Aninha. Tô esperando a Aninha escolher a letra. Deixa eu virar um pouco pra cá, porque tá meio ruim isso aqui, tá? Tá meio ruim aqui, deixa eu subir isso aqui. Aí, agora tá bom. Agora tá bom. Ana, Ana. Já escolheu a letra? Deixa eu ver, cadê a Ana? A Ana sumiu, velho. Deixa eu ver se a Ana tá inscrito. Fala, galera que tá novo inscrito. Quem tem novo inscrito aí? Peraí, deixa eu dar um salve pra galera novo inscrito. Tô olhando pra vocês aqui, ó. Tô olhando, tem muita gente falando que é novo inscrito. ó. Quem deu like na live, quem, ó, quem clicou nos três pontinhos aqui deu like na live, fala assim, tio Léo, eu sou novo inscrito, me dá meu salve. Porque deixa eu ver aqui, ó. Deixa eu ver. Salve aí, ó, Renan Duarte, Rian Duarte. Quem mais aqui? Novo inscrito, Adri de Ferreira. Adri de Ferreira. Luiz, Luiz Vital também, Luiz Vital, quem mais tem aí? Cadê, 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 cadê? Sejam todos muito bem-vindos ao canal de rolê com elas, o canal do YouTube é mais pobre do YouTube aí, mas pelo menos eu tenho simpatia, elegância e gingado no pé, não tenho dinheiro, não tenho cenário, minha luz é da Shopee, meus tênis sumiu e eu tenho um fio passando pelo quarto, mas pelo menos eu consigo... Tentar deixar você feliz. Isso é importante, né, velho? O importante é você ser pobre, mas ser feliz, né? Não tem problema com isso aqui. Então vamos lá. Então a Ana sumiu. Eu vou colocar a letra, então. Letra D. Letra D. Tá? A letra é D aqui no stop de hoje. Então, como jogar o stop? Eu vou te ensinar. Eu vou te ensinar. Pra você, o que eu falar com a letra D, você tem que falar. E quem falar mais vezes aqui no chat, eu vou colocar o nome ali na tela. Então, por exemplo. Com a letra D, eu quero uma cor. Uma cor. Vamos ver quem vai responder cor mais vezes com a letra D. Vamos ver, já estou de olho aqui. Letra D com a cor. Letra D. Quer dizer, quer dizer? D, uma cor com a letra D, uma cor com a letra D, uma cor com a letra D. Deixa eu ver uma cor com a letra D. Quem está mandando uma cor com a letra D? Damasco. Vamos supor que Damasco é uma cor. Que não sei, que na verdade não é, né, velho? Damasco máscara é uma fruta. Mas se for, se você acertar com a letra D a primeira cor e mandar mais vezes na hora que eu buscar, eu vou botar o nome do seu canal aqui no quadro. Que vai ficar aí registrado para mais de meio milhão de inscritos aqui do canal verem depois. E aí a galera pode acessar seu canal, pode entrar, te conhecer melhor, enfim. Tudo aquilo que você já sabe, né? Então vamos lá. Eu vou começar agora, então presta atenção com a letra D. Eu quero. Atenção, quem repetir mais vezes, o YouTube me mostra ali quem repetiu a palavra mais vezes. Leva quem repetir a palavra mais vezes. Então vai começar agora, presta atenção com a letra D, tá começando o stop agora. Eu quero o nome de um carro com a letra D. Um carro com a letra D. Eu quero o nome de um carro com a letra D. Quem repetir mais vezes o nome de um carro com a letra D, vence aí e vai com o nome aqui pro quadro. Lembrando que são várias etapas, essa aqui é de carro. Então se você sabe um carro com a letra D, já começa a digitar muito, porque eu vou buscar aí agora. Lembrando aqui mais uma vez que só jogam aqui nessa live pessoas que se inscreveram e deram like na live. Não adianta querer jogar aqui achar que vai dar despertão de a espertona, porque o YouTube mostra pra mim quem deu like e quem não deu. Então, quem não deu like, passa direto, tá? Então, vamos lá, que eu vou pegar agora. Quem é que foi aqui? É... Poliana Martins. Poliana Martins vence o primeiro, que falou D20. Sim, D20 é uma caminhonete. Poliana Martins levou então o carro. A soma no final vai decidir quem é que acertou mais vezes. Poliana Martins falou D20. Ok, próxima, próxima. Com a letra D. Com a letra D, eu quero o sabor de um sorvete com a letra D. Sabor de um sorvete com a letra D. Quem digitar mais vezes e quem deu like na live, vai aqui pro quadro, tá? Então quero um sabor de sorvete com a letra D. De dado, velho. Letra D de dado, sorvete com a letra D. Sorvete com a letra D, vamos lá, sorvete com a letra D, vamos lá, digitando, digitando, digitando. Quem digitar, YouTube, quem tá digitando mais vezes aqui? Já vi, já vi. Já vi. Já vi. Posso fechar com a letra D, YouTube? Pode fechar? Pode fechar aqui? Já vi, já vi. Já o que okay, O YouTube já me mostrou? Sorvete com a letra D, doce de leite, foi a Lauren. Lauren digitou mais vezes em 30 segundos a palavra sorvete. Lauren, você ganhou essa etapa agora com a letra D. Presta atenção, presta atenção agora com a letra D. Eu quero. Uma cidade brasileira com a letra D. Uma cidade brasileira com a letra D. E é muito difícil com a letra D. Mentira. É a mais fácil de todas. Cidade com a letra D é a mais fácil de todas, hein, velho? Cidade com a letra D valendo agora aí. Cidade com a letra D. Bora que bora. Bora que bora. Quem digitar mais vezes, o YouTube tá contabilizando aqui agora, hein? O YouTube tá contabilizando. Vou dar 30 segundos pra quem mandar mais vezes. É, tem 30 segundos. Não vou deixar um minuto, não. Porque senão aqui não dá certo. Então vamos lá, 30 segundos para quem digitar com a letra D, mais vezes a cidade. está contabilizando, contabilizando, contabilizando. Vamos, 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 vamos. Cidade com a letra D, vamos lá. Falta 10 segundos. Cidade com a letra D. Peguei, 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 peguei. Com a letra D temos aqui. Cadê? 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 Parou? Parou aqui. Eita, eu acho que essa. essa... Essa cidade não existe não, velho. A pessoa que mais digitou Diamantino, será que existe uma cidade chamada Diamantino, velho? Para mim existe uma cidade chamada Diamantina, Diamantino, velho. Hum, eu não vou aceitar isso não, porque eu acho que não existe não, hein? Eu vou para Diadema. Diadema teve uma pessoa que falou em segundo lugar aqui. Que foi a Emily Silva. Até agora só meninas, hein? Cidade Emily Silva, que falou Diadema. Emily Silva foi a que mais repetiu Diadema. Beleza, próximo com a letra D, próximo com a letra D. Vamos, vamos, vamos! Para de reclamar, para de reclamar vamos lá em próximo. Que tem jeito de você ganhar ainda. Calma que você vai ganhar no escrito blue. Calma. Eu quero com a letra D. Uma marca de roupa, uma marca de roupa qualquer. Não pode inventar marca de roupa, marca de roupa com a letra D aqui, ó. Marca de roupa com a letra D, vamos ver quem repete mais. 30 segundos pra ver quem falou mais vezes uma marca de roupa com a letra D. Marca de roupa com a letra D valendo 30 segundos. 30 segundos com a letra D, quero ver marca de roupa com a letra D, marca de roupa com a letra D, marca de roupa com a letra D. Quem falar mais em 30 segundos, já passaram 10 segundos, hein? 10 segundos. Letra D, letra D de dado. Eu quero uma marca de roupa com a letra D. Marca de roupa com a letra D, vamos lá. Eu quero ver. Aqui marca de roupa. Eita! Tem alguém aqui. Ux, tem uma pessoa aqui repetindo demais. Véio. Tem uma pessoa aqui sensacional aqui, velho Que que é isso, velho Ai, meu Deus, Santiago Gamer! Santiago Gamer, Santiago, vou colocar aqui Santiago Gamer. Falou diesel e mandou bravo. Ele que mais repetiu. Então, roupa com letra D. Ele falou Diesel. Muito bem, Diesel é uma marca, uma grife. Muito bem, vamos para a próxima. Para lá, vamos lá, eu quero agora com a letra D o nome de qualquer time de futebol. Com a letra D o nome de time de futebol. Letra D com o nome de time de futebol. Letra D Time de futebol com a letra D, vamos lá. Time de futebol com a letra D, time de futebol com a letra D, vamos lá. Time de futebol com a letra D, valendo aí. Faltando 26 likes para 700. Time de futebol com a letra D, eu quero time de futebol com a letra D. Time de futebol com a letra D, essa é difícil, eu sei, eu sei. Essa é difícil, isso é para pegar só quem conhece mesmo. Time de futebol com a letra D, essa eu sei, é difícil, eu sei, mas é para pegar justamente a galera que vai separar a turma aí, velho. Vamos lá, então, eu quero aqui. Quem falou aqui? Olha aí, filho, Silvia Maria que mais repetiu Dortmund, muito bem. Time Silvia Maria que falou Dortmund, muito bem. Silvia Maria, aqui você está com seu nome aqui. Então temos agora só as meninas, velho. Poliana Martins, Lauren, Emily, mentira. Santiago Gamer é menino e Silvia Maria. Meu Deus, que beleza, hein? Que beleza, essa galera aí. E agora para com a letra D, temos o quê? Com a letra D, eu quero o nome de um anime com a letra D. Quem falar mais vezes o nome de um anime vai para o quadro com a letra D. Com a letra D, eu sei um. Eu sei um, mas eu não posso falar, né? Óbvio, né? Uma letra de um anime com a letra D. Anime com a letra D anime com a letra d eu quero anime com a letra d aqui valendo mais um ponto aqui no quadro anime com a letra d anime com a letra d vamos lá anime com a letra d vamos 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 lá, anime com a letra d faltando 20 20 likeão para 700, mano, estamos chegando lá, 20 like, compra 700 like, caramba, mais de 130 mil pessoas passaram na live, meu Deus do céu, que top, velho, para dar o like na live é muito simples aí, ó, só segura o seu dedo na tela do celular aí, segura, três segundos, solta e dá o like pra gente que você já está aí dentro do nosso canal e tem live hoje, 8h30 da noite que vai bombar demais. As lives de noite bombam muito. Então, se você quer vir aí na live, oito e meia da noite estaremos de volta aí, aqui no canal de rolê com elas aí. Chega aí, anime, então. Qual anime quem é que mais falou? Tem dois que a galera aqui tá moendo o dedo, hein, velho. Tem Dragon Ball e Demon Slayer, velho. A galera... Pô, tem até empate aqui. O YouTube tá falando que teve gente até que empatou de tanto vez que mandou, velho. Quem mandou, atenção de Dragon Ball Dragon... Dragon Ball Z Lara Locações mais uma menina, velho. Anime Lara Locações. Meu Deus, as meninas acertaram quase tudo. Só teve um menino aqui que foi o Santiago Gamer, Poliana Martins Loren, Emily Silva, Silva Maria e Lara Locações. Ou seja, não tivemos ninguém que ganhou mais vezes aqui. Todas as meninas ganharam aqui. Não temos, então, um vencedor ou uma vencedora para o stop de hoje aqui. E antes disso, deixa eu dar um salve para galera que ficou aí até agora. Adivinha só Luiz Vital, Bridia, ele de Souza, Jaqueline, Lídia, Vitor, John Lucas, Adriel Ferreira, lá na locações Barroso, Cardoso, Coelhinha, Mica, Lídia Bela, Furada, Edilena, e Edilena, Edivinha, Aline Clouza, Cruz, bola furada, Fred Silva, Toque, Rafaela, Gato Curioso, Adivinha, Raio do Mateus Matheus Santos, Céfilis, Cecília, Toque, bola furada, e aí Maruza, Patrick, Gabriele, Lídia, Vitor, Lucas, Juliana, Clisses, e aí lá, lá, lá hoje, Cecília Games, Miguel Lopes, Aline, que Deus, que esses Gato Curioso lá, do Rafaela, Cecília Games de Jamarga na Lívia, Justa Rotinas. Muito obrigado por vocês estarem aqui. Foi demais hoje aqui. está finalizando uma live do YouTube, mais pobre do YouTube. Sejam sempre muito bem-vindos, mas contem com minha alegria. Dinheiro eu não tenho, mas sou alegre com vocês aqui. Enquanto vocês, 8h30 da noite, aqui no canal com mais live. E a de hoje vai bombar demais. Até a noite, galera. 8h30, tamo junto, eu fui. Um abraço, um beijo. Queijo e um queijo.